mostrado forma escrita, a música. E até hoje nós temos muito desta música, a música sacra. E uma forma, expressão do louvor, da gratidão, cristianismo nesta época. A partir desta época, foi uma estrutura chamada missa, a missa cantada, dividida por partes. Kyrie, eleison, tem compaixão, Senhor. Glória, credo, creio em Deus. Aleluia, santos, e Yahweh, Cordeiro de Deus. No princípio, os compositores escreviam em latim, que seria a língua usada na igreja, com a reforma dos novos cristãos, podemos dizer, os evangélicos, né, os protestantes, deixaram essa prática, escrever missa que está ligada à Igreja Católica. Mas Robert Hay, compositor norte-americano, retomou essa estrutura e escreveu na linguagem do povo protestante evangélico a missa gospel, que é uma forma diferente, com uma linguagem melódica, uma linguagem harmônica e uma linguagem rítmica diferente da que então era feita a música tradicional na igreja, principalmente as missas. E ele usou toda uma linguagem que veio da música dos escravos norte-americanos convertidos ao protestantismo, o ritmo próprio, blues, o jazz. Foi incorporada a música chamada gospel, que hoje nós conhecemos. E essa missa gospel, ela tem essa linguagem musical, toda uma estrutura harmônica, melódica e rítmica, inclusive com utilização de instrumentos são utilizados também nessa música nos Estados Unidos, chamados de instrumentos eletrônicos, que nós vamos ver. E o programa está impresso. E os irmãos e amigos receberam e poderão acompanhar. É a forma como o doutor Edson Pascoal se preparou e vai apresentar-se diante de Deus, levando essas músicas de louvor e adoração. Esperamos que seja realmente uma festa, uma celebração. 21 anos de trabalho de música.